Rico! It's about time! Hey, shut it! Come on! What now? Please, I have created enough victims. Yes, you have. All of the children sacrificed in the name of your research. So make things right. I told you I did not take her. Her disappearance was why I put a stop to the research. And that makes you honorable? You used Roxas and Naminé and threw them away. I doubt there's a merciful bone in your body. You took the girl and hid her. Now show me the data you are hiding here. Roxas and Naminé. If there is any reason that I still draw breath, it is to atone for what I did to them. He said Roxas. Yeah. That man needs us. Right. Yeah. If you do find the girl, what is it that you expect will happen? The child's memory holds a mystery to unravel. One concerning the battle we seek between light and darkness. You know something, and that is why you stopped the experiments. You are completely deluded, Xehanort. We shall soon see. Yoo-hoo! Excuse me! Who are you? Oh, well, I'm looking for a friend who used to live here. No one lives here. Be gone! But, sir... No, not one more step! Get out! This way! Hey, loser! Painter! The squiggly things? Protected me. Hayner, get a move on! Oh, okay. I serve the organization. This is treason. I see what is happening. Have it your way, then.
Are you guys okay? Yeah, I think. Nobody knows the twists and turns of Twilight Town better than us. You are Roxas's friends. That's right. So you know him too? Oh yes, quite well. Pay dirt. Guess it was worth staking out the old mansion after all, because this guy here is what I call a lead. That's the only proof we have that Roxas was our friend. Tell us about him. We want to know him better. My dear master, you are safe. Who's there? Evan, is that you? So, those nobodies were your doing. I have been waiting for this. Gave up a normal life in order to plant myself in the organization. And when I heard Xehanort had gone looking for you, I realized it was my chance to find you as well. For you see, I too wish to atone. Misterioso. Bom, muita coisa aconteceu nessa cutscene. Em várias, na verdade. Riku se ferrou. Mais uma vez dentro do Realm of the Darkness, mas vamos ver se o que tá... Holy shit! Meu Deus, eu quero todos. Eu quero esse daqui. Eu quero esse daqui também de Final Fantasy. Eu não tenho dinheiro pra isso. Droga. Você é o meu menos favorito, então tá tudo bem. Cara... Eu vou poder finalmente realizar o meu sonho de ter um gato no meu... Ai, meu Deus. Não ligue pra aquele gamiship que tava ali, não. Todo branco. Eu desisti da ideia dele. Enfim. Calma. Não, não... Não são blocos. É auxiliar. Aqui. Nossa, cara. Olha só que fofo. Cara, eu vou ter literalmente um pet shop inteiro aqui nesse gamiship. Ok, você, gatinho, já foi. Agora é você. Meu Deus. O Chocotic. Cara, cheio de referências aqui nesse jogo, viu? Bom, pelo menos... Não vamos colocar personagem de Final Fantasy de um jeito direto. Tudo bem. Vou salvar nesse mesmo. Essa daqui vai ser minha base, minha nave de pet shop. Eu tenho preguiça de trocar os nomes, então que seja isso mesmo. E agora, senhoras e senhores, vamos finalmente para o último mundo da Disney. O mundo de San Francisco. Eu nunca vou engolir esse nome. Meu Deus, que nome ridículo. Mas tudo bem, vamos para lá. Lá, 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 lá. Como eu amo esses carinhas, cara. Olha só pra isso. Eu tenho literalmente um exército de animais voando no espaço. Eles enviaram não só um macaco, mas também um cachorro, um coelho, outro cachorro, um gato, um papagaio, um passarinho, um pombo e... um chocobo, eu não sei. Essa coisa aí. Cara, estamos armados e preparados pra qualquer... Oh, shit! Pra qualquer coisa, exceto um satélite no meio do espaço. Onde, pra onde eu tenho que ir? Ah, ok, ali tá o meu objetivo, eu tava perdido. Cara, eu tenho muito que upar meu gamiship. Eu sei que eu só tô brincando aqui. No fim das contas, eu vou precisar de um gamiship bem forte pra próxima galáxia. Até porque as coisas que eu pretendo fazer na próxima galáxia vão requerer um gamiship bem mais forte. Então, eu provavelmente vou ter que fazer um pouquinho de grind quando eu for para a próxima galáxia de fato. Mas enfim... Chega de papo, vamos para... Meu Deus do céu. Imagina essa situação de super tensão com Ansem ali na frente e alguém para pra tirar uma foto e postar no Instagram. Eu não consigo aceitar essa lógica. Oh, wow! Oh, cool! Let's go! No, but I want to take a look at the big city! Yeah, it does seem pretty exciting. I feel so metropolitan. Cosmopolitan? Ooh.
What? I gotta tell Riku what a blast this place is. But we just got here. We haven't even done anything yet. Blast? I'm sure a blast. The Heartless! Come on! Whoa! Go, go! Are you okay? Huh? What in... Go-Go! Baymax! Go-Go's suit has shielded her from a major injury, but the blow she sustained to her head has caused a mild concussion. We should take caution and not move her until we can fully stabilize her head. Got it. Oh, cool! Hmm? That's a robot! Hello. I am Baymax, your personal healthcare companion. Oh! Wow! Cool! This rules! Sora, remember our other problem? Whoops! Oh, yeah! Hey! Who are you? Oh! I'm Sora. And I'm Goofy. Name's Hero. You mind helping us fight those things? Huh? Our team's called Big Hero 6. Sure. Let's go! Baymax! É incrível como sempre entramos em um mundo novo e os Heartless aparecem logo de cara pra gente enfrentar. É como se eles não quisessem embromar muito com a história logo de início, então vamos tacar alguns Heartless aqui pra você lutar. Eu não tô reclamando, é uma ótima estratégia, eu tô gostando disso até agora, mas... se tornou um pouco repetitivo, que eu já tava esperando isso acontecer desde o mundo anterior, então... acho que foi um pouco previsível demais que isso ia acontecer, mas... eu não tô aqui pra reclamar, eu só tô aqui pra elogiar esse jogo. Eu tô dentro de um Heartless, eu acabei de ver meu modelo, mas tudo bem. Acho que nenhum mundo seria melhor do que esse... aliás, talvez o de Toy Story, mas... que atração perfeita pra esse mundo também, não é? Eu acho, eu não sei. Enfim... esses Heartless não são muito criativos, na minha opinião. Eles literalmente só são bolas com asas. Eu sei que eu não tô comentando muito sobre o filme. Big Hero é um filme muito legal, mas não fez parte da minha infância, então... eu não tenho todo aquele... uau, que nostalgia, que demais! Não. É um filme muito maneiro, devo dizer. É tipo... é bem... é, a Disney acertou em cheio. Não só comprando absolutamente tudo no mercado, mas também acertou em cheio fazendo uma animação de super-herói nessa época que tá sendo super famoso super-herói. Meu Deus, isso é muito legal, cara. Eu nunca vou me cansar de Bullet Time nesse jogo. Mas é, eles compraram a Marvel, compraram os X-Men e agora eles também têm uma franquia de filmes de super-herói como Big Hero, que é bem maneiro, por sinal, e... tá perfeitamente pro tema de que tá fazendo sucesso hoje em dia no cinema. Incluindo a série, eles têm uma série de Big Hero. Eu nunca vi. Pelo mesmo motivo de que eu acho que muita gente não viu. As séries dos filmes famosos da Disney tendem a ser super mal feitas. Porque principalmente não é feito pelo estúdio original, então... séries como... eu não sei se Kung Fu Panda é da Disney ou é da Pixar. Ah, whatever. É tudo da... é tudo do Kingdom Hearts. São séries muito... não, pera, que... Kung Fu Panda DreamWorks? Eu não faço a menor ideia, gente, me desculpa, mas estamos falando de Big Hero. E Big Hero em si... é... não fez muito... não é uma animação muito boa em termos de série. A série animada que passa no Disney Channel, tá? Não tô falando do filme nem da animação do filme, é muito boa, mas... a equipe por trás da animação da série... não é a mesma equipe que fez o filme, obviamente. Precisa de uma equipe mais barata pra isso. E isso mata muito.
Eu nunca me atraí por essas séries dos filmes que eu gosto por causa disso. Eles tentam fazer o troço mais barato possível pra ganhar em cima da popularidade que o filme fez. E nem sempre dá certo, só com as crianças que não percebem essas coisas, mas tudo bem. Oh shit, tem um Harkness gigante aqui. Meu Deus, ele tá com um carro na gente. Vai ser a primeira vez na vida que vocês vão ver um Heartless tacando um carro em cima da gente. Ok, Sora, vamos lá então. Mais uma briga contra outro Heartless gigante. Você já fez isso várias vezes. No Olimpo, principalmente, tinha um... Cara, esse daqui... Eu não quero assumir nada, mas esse parece ser... Eu não peguei o Heartless certo, droga. Ele parece ser uma cópia exata, idêntica, do Heartless do Olympus que apareceu. O primeiro Heartless gigante que apareceu, que nos introduziu a... A atração de navio. Eu não sei, eu posso estar me lembrando muito mal, mas ele é praticamente o mesmo na minha cabeça. Então, se eu estiver certo, ele é bem lerdo. Eu não preciso me preocupar muito, só ficar dando uns tirozinhos. Ele tem bastante vida, Lou, então talvez eu tenha que me precaver quando ele chegar mais perto, porque essa atração não vai durar muito mais tempo. Só tenho que... Oh, calma, tá tudo bem, tá tudo bem. Agora vamos ao finish, dar os últimos tiros enquanto podemos e... Eu ainda tô com a atração. O que, que ele tá fazendo? Meu Deus! Ok, isso não fez o menor sentido pra mim, mas tudo bem. Duramos até que bastante tempo com a atração, depois do finish, mas... Agora parece que ele tá... Droga, ele ficou mais parrudo. What the fuck? Ele tá cuspindo pedra? Ah não, isso é mal, cara. Agora com essa armadura eu não posso chegar muito perto dele. Vamos lá, vamos tentar usar algumas magias ao máximo que eu posso, só que eu não tenho MP o suficiente pra ficar spamando isso. Droga! Sora! Ah, droga, calma lá. Vou tentar... Usar todo o meu lock-in nele e... Droga, lock-in com a Keyblade, eu não queria ter feito isso. Não com a default. Mas tudo bem, deve ter dado algum dano. Agora, eu tenho o Faraga. Isso dá um bom dano, mas não poderia estar de armadura. Isso é inútil de armadura. Vamos pegar um cover aqui no carro e... O Ballist Time agora, cara. Ai, meu Deus, isso ficou perfeito. Second Form agora da Keyblade. Por que não da default? Eu aceito qualquer tipo de Second Form aqui no momento. E eu não quero ser estraga prazeres, mas eu vou continuar com a default até o fim do jogo. Mas pra manter o roleplay, eu antes gostava de usar ela, mas agora só tenho usado as novas dos filmes. Só que pelo roleplay, eu acho que o Sora devia ter a Keyblade default o tempo inteiro pra usar. E talvez eu queira upar ela pro máximo pra poder lutar na luta final, seria muito maneiro. Então, eu tenho uns planos com essa Keyblade e também com outras, vocês em breve vão ver. Do que eu estou falando, você já deve imaginar, mas enfim, Baymax, vamos dar uma surra nesse cara. Você não dá muito dano, mas eu te entendo, você é um robô de assistência médica, não tem por que cobrar isso de você, um pouco de dano a mais, né? Embora o Hiro tenha posto um chip de karatê em você, mas tudo bem, aquela parte foi muito legal do filme, enfim. Eu não vou mentir pra vocês, eu reassisti um pouco do filme enquanto fazia isso, principalmente pra pegar alguns termos, mas porque eu também queria relembrar do filme. E por que eu queria assistir? Ele era muito bom. Ele é muito bom. Então, eu tô com algumas coisas bem frescas na cabeça. Outras nem tanto, porque eu não assisti ele inteiro. Eu tive que pegar algumas partes aleatórias pra pegar os termos que eu queria. E eu faço isso praticamente sempre. Só em alguns filmes que é exceção, porque... Alguns mundos que é exceção, porque... Eu literalmente assisti tanto daquilo quando eu era criança que eu tenho todas as falas decoradas, todos os termos decorados. Então, Toy Story, eu não precisei rever. Piratas do Caribe, eu tive um problema ou outro, mas na maioria das vezes deu tudo certo no final. Oh, shit. Ok, é melhor parar de falar e focar em dar o último golpe nesse cara. Ok, conseguimos. Até mais, grandalhão do mundo do Hercules. Digo, do Big Hero. Vocês são idênticos. Not cool. People like spectacle, not truth. Yeah, who needs quality reporting when you can just make stuff up? I don't get it. I mean, didn't they see how awesome we were? Sure, those things landed a couple of good hits, but we had chem balls and laser hands and fire breathing! Well, it really didn't matter. They beat us. Where'd they come from? Well, why don't we ask the guys who actually stopped them? Hiro, you never introduced us. Oh, right. Well, this is the gang. That's Gogo. Mm. He's Wasabi. How you doing? And that's Honey Lemon. Hello there.
What? I'm Fred. Don't be alarmed. This is not my real body. Good. For a second, I thought this was the monster. Those three are Sora, Donald, and Goofy. Huh? Keyblade Hero 3! I am detecting minute contractions in your faces and shoulders, perhaps due to the garage's brisk temperature. To remedy that, I will give each of you a hug and warm you with my internal heat source. Why did you say that? Sora, you know Donald and I don't have keyblades. So, are we heroes or aren't we? The monsters. Tell us how you managed to take them down. They're called the Heartless, and they're drawn to the darkness inside people's hearts. Ooh, now we're talking! Light versus darkness! Classic conflict! Would you calm down, Fred? What? This is serious. Very serious. We don't have any way to fight them. Wait, so we're just gonna give up? With our current skill set, my analysis places our chances at 0.0000. Yep, we get it, Baymax. Hey, don't sweat it. The three of us will go take care of the Heartless for you. Right? Donald? Goofy? Wait. We're going to. It's okay. We got it. We have to help. My brother would have. Yes. Yeah. Great, but don't we need a plan? We train up. When heroes are brought low, they get new powers. It's Shugyo time. Did you read that in Geek's Quarterly? Fred's actually not wrong. I may have an idea. AR device? Yeah. Cool, huh? It creates a CG overlay that augments your vision. While you wear it, this device sees everything you do and logs it. Huh? You put it on your face. Heartless! Donald! Goofy! Are you okay? There's no Heartless here! Whoa, chill, Sora. Just take the AR device off. Wow! I have no idea how you're doing it, but this is cool! Thanks. But so far the map data only covers San Francisco. I need to expand it. Now can we Shugyo? Not yet, Fred. He's still learning. Sora, all you need to do is run through some courses that Hero scripted. Like a minigame. We'll put a tracer on your movements so we can... Shugyo! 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 So we can Shugyo. Shugyo! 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 I guess Shugyo's like training. That's a good idea. We could probably use the practice. Speak for yourself! I can Shugyo by installing new combat data. Huh? Hey! Huh? Let's just try it out. E aqui estamos nós na garagem do Hiro. Cara! Por algum motivo essa música passa uma sensação... satisfatória em mim. Ei, Lemon Honey... Vocês entenderam, enfim. Obrigado, você que é impressionante, mas... Cara, nós fomos apresentados muito rápido a eles. Eu não sei se eu aceitaria entrar na garagem de um estranho assim tão fácil, sabe? Mas... eu tenho algumas habilidades aqui que eu posso investir.
por que não Magic Flare? Esse parece bom. Eu leio assim bem por alto e depois eu testo as habilidades pra saber o que, que elas fazem de fato. Focus Siphon, parece boa, mas eu não me vejo usando ela. Tipo, um bônus de daquilo lá, Blizzard Boost, isso daí seria muito útil mesmo. E eu acho que só. Agora quanto a Keyblade, eu tenho que colocar logo, porque eu tenho muito, muito que testar a Keyblade dos Piratas do Caribe. Cara, eu não vejo a hora, ela parece tão maneira. Eu nunca vi nenhum gameplay com ela, nem nos trailers, nem nada. Eu não lembro se teve ou se eu deixei passar direto, mas eu tô muito ansioso pra colocar ela. Eu vou colocar algumas defesas de Blizzard aqui. Não porque eu sei o que eu tô fazendo, mas porque eu espero que eu saiba. Não parece que é a coisa mais inteligente de se fazer, mas enfim, cara, isso tá tão... Essa música, cara, dá uma sensação de que realmente é o fim, é o último mundo da Disney. Eu não sei porquê, mas... Enfim, cara, Hiro, vamos nessa, cara, eu tô pronto. Okay, guys. Go through the rings and head for the goal. Okay. I'll be here to help you out remotely. O meu maior pesadelo se tornou realidade. Eu sou horrível nesses jogos de acertar o aro. Embora envolva Flow Motion e eu pareça saber o que eu estou fazendo quando estou dando Flow Motion, acredite, eu só estou apertando os botões e vou para um lugar completamente aleatório, mas parece muito divertido e bem feito o que eu faço. Só que não, só é bonito porque é Flow Motion, não é porque eu sei o que eu estou fazendo. Ai, cara, mais Flow Motion aqui agora, vou ter que dar nesses postes. É. Ok, oxi, tá vendo? É difícil, é mais fácil eu pegar andando. Calma, é pra cá que eu tenho que ir. Eu sou muito ruim nisso, muito ruim mesmo nisso. Ai, meu Deus, é exatamente como eu esperava, né? É, nossa, isso daqui me lembra muito Harry Potter pra PlayStation 2. Eu não sei se alguém aqui jogou, provavelmente sim, mas tinha um minigame que era... Não era bem um minigame, você podia jogar a qualquer momento depois, mas... Quando você era introduzido a voar com a vassoura, você tinha que entrar por esses aros pelo ar e eu era terrível, muito ruim, eu não acertava nenhum, eu era péssimo, eu achava que era porque eu era criança, mas não, acabo de ver que é porque eu sou muito ruim mesmo. Pra onde que eu tenho que ir, Hiro? Ué, não? Onde que tá o ponto? Pera, é aqui, tem uma seta pra lá. Ué, Hiro. Eu não faço ideia do que... Não é pra cá. Talvez... Não, what the fuck? Calma lá, tem uma seta ali. Hã, pra cá? Ah! Calma. Oh, eu não podia ir andando, eu tinha que ir deslizando por esse corrimão, ignorando todas as leis da física. Desculpa, Google. Como é que eu pulo pra lá? What the... Jogo? Como é que eu pulei literalmente que eu só tinha que ficar parado pra pegar... Eu pulei de novo. Era só ficar parado, Tails. Como é que eu vou pra lá, cara? Não, eu desisti. Não tem como ir pra lá. É impossível. O jogo não deixa. Eu não consigo. Eu tô apertando todos os botões possíveis. É, eu só vou ter que aceitar isso por enquanto. Não tem como ir pra lá de jeito nenhum. Oh, pera. O que aconteceu? Ué. Ok. Disparou do nada. Foi esquisito. Isso daqui deveria estar muito mais... fluido, talvez, essa é a palavra de se ver. Meu Deus do céu! Eu sinto muito, eu sou muito ruim nisso. Eu devo estar passando vergonha e vocês devem estar muito decepcionados comigo agora, mas... Eu juro que eu tô fazendo o meu melhor aqui. Sim, esse é o meu melhor, eu sinto muito. Ué? O quê? Uou! What the fuck? Meu Deus! Hã? De novo, eu não tomando fall damage com Sora, mas... Que legal, cara! Digo...
Eu tô destruindo a cidade, mano. É, a cidade tá vazia, eu estou destruindo ela, mas tudo bem, tá tudo sob controle. Deixa eu voltar pra minha bola, calma lá. Ai, droga. Como é que eu volto, né? Ah, sai. Pulo duplo, talvez. Ok, vou mostrar que consegui, beleza. Isso tá muito errado, cara. Eu imagino que um speedrunner ou uma pessoa normal, na verdade, estaria jogando isso de um jeito tão mais rápido. Ele já teria terminado essa rota muito mais tempo do que eu. Estaria fazendo tudo sem parar por um segundo. Estaria sendo super bonito de se ver. Enquanto eu tô praticamente engasgando aqui em cada aro. Mas tudo bem, eu estou dando o meu melhor, é isso que importa, não é? Eu espero que sim. Calma, o objetivo tá bem ali. Vamos ignorar os aros. Pera, o objetivo eram mais aros. Calma lá, deixa eu subir aqui. É, tem mais aros, what the hell? Eu tenho que ir agora por esses troços. Calma lá, talvez. Ah, não, eu ignorei teus. Eu não vou ignorar. Eu quero fazer mais ponto. Eu não sei se eu ganho alguma coisa quando eu faço ponto, mas. Esse é o meu jeito de passar pelos aros. Low motion. Calma lá, pra cá agora, ok. Eu imaginava que eu ia cair, mas não, que bom. Pra lá. Eles estão se mexendo agora. Ok, isso é legal. Agora tá mais fácil. É literalmente só apertar dois botões, então. Acho que até eu consigo fazer isso. Deixa eu esperar a hora certa. E. Ok. Eu acho que eu perdi um ou dois, mas tudo bem. Pra lá agora. E. Eu só tenho que subir? Hã? Pra onde eu tenho que ir agora? Não tem mais aros por aqui. Hiro? Hiro? Cadê você? Minha nossa, eu sinto muito. Isso deve estar. Oh, pera! Tem um ali ainda. É uma estrela. Só pode ser aquilo. Minha nossa. Vocês não fazem ideia de quanto tempo eu fiquei aqui até descobrir que tinha uma estrela. Eu tô com vergonha de mim mesmo. Interesting. Gravity. Not binding. Hey, wait. My laser hands can be projectiles. Ha! Change the weapon, change the attack. Whoa, a freeze attack. Fire and ice, diametrically opposed. Or so we thought! Oh. Thanks, Sora. That should be enough data. And I think you sparked some new ideas. Yeah, Hiro. I think there's a way to try getting down to the island. I think the storage shadow is like 10 balls down. Make it into the forest. I'll have to take a while. Hey, are you listening? Thank you.
That should do it. We interrupt your scheduled program to deliver this breaking news. Moments ago, the city's South District was attacked by numerous unidentified creatures. Witnesses describe losing sight of victims during the mayhem. Many also said they saw strange floating heart symbols in the vicinity of the missing victims. City police are urging citizens to stay at home. For those just joining us, only minutes ago, the South District was attacked by... Go time! Yes! Ok, é assim que se fala, tá na hora do show! Ah, igual um certo protagonista de jogo que eu gosto muito, sempre diz. Bom, pessoal, é com essa música, com esse incrível cenário, com essas incríveis pessoas e robô, que eu encerro esse episódio. Mas antes, você não precisa dizer duas vezes, jogo, já entendi. Você quer que a Shooting Star seja a Keyblade Canon desse mundo, não é? Você não precisa botar assim na minha cara durante a cutscene. Vamos usar a Shooting Star. Eu vou melhorar ela num workshop quando puder, mas... Bom, pessoal, muito obrigado por assistirem a mais um episódio de Kingdom Hearts. Se eu puder contar com o apoio de vocês, isso seria incrível. Vocês sabem como podem me ajudar. Então, é... Eu vou terminar esse episódio por aqui. No próximo, nós vamos salvar a cidade. Então é, eu vejo vocês lá.